Eu tô. Olha, eu tô gravando um vídeo aqui no share, depois eu te mando. Tá. Mano, ele tá muito gigante. Pra mim, os dois são normais. Não, olha, mano, esse bug. Olha o bra, tamanho do canhão de mim. Ó, eu vou dançar, vou dançar, vou dançar. Dança aí, vamos ver. Tá dançando. Não, Tá funcionando? você tá bugado aqui, que a picareta tá invisível. Sai. Sai, praga. Ó, vou chegar perto dele, ele vai desaparecer. Tá, poxa. Olha. Eu já fiz o Atira de meu. bazuca, atira de bazuca. Ô, louco, mano. Cadê você? Cadê você? Você sumiu. Tô aqui na sua Agora frente, sem calma cor. aí. Não, cadê você? Aqui, ó. Olha, mano. Tá, poxa, o Eita, o tamanho de cara um atirou míssil. em mim. Carai, mano. Bora aí, um bugadão, viado. Acho que sim, ele. Acho que foi ele É. que atirou em mim. Chatão ele. Ô, vamos. Ô, Duda, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Vem Socorro. aqui, fica aqui na minha frente. Fica aqui na minha frente. Carai, viado, Brian, você tá muito grande. Fica aqui, vem aqui, eu vou te observar. É mesmo, deixa eu ver, será que se eu congelar o Brian acontece alguma coisa? Brian, Ah, vem aqui, se Brian, liga, se me liga. segue. Aí. Eu fui congelado já. Já? Mano, o Brian correndo parece um. Sabe aquele meme do Godzilla? Ô, louco, viado! Mano, você tá muito grande. Olha, mano, ele voando! Eita! Olha o tamanho dessa tela. Mano, você tá muito Vem aqui, grande. a Duda, vem aqui na minha frente, vem aqui. Mano, você tá muito grande, viado. Manda sair pro Matheus, manda pro Matheus essa foto. Manda foto pra Olha, mano, você tá muito bugado, viado. E tá muito grande. Ô, Duda, vem aqui. Quem tá me chamando? O Brian. Eu, Brian. Vem aqui. Ele já congelou, ele falou. Ó, fica aqui, ó, fica aqui, ó. Ô, deixa eu ver. Será que dá pra ela pôr? Fica aqui, ó. Fica aqui onde eu tô, fica onde eu tô. Fica aqui onde eu tô. Fica aí. Quando eu falar pra você pular, você pula. Pera aí, deixa eu gravar esse momento Pula. aqui. Ai. Eu tô gigante ainda? Não sei, não tô te vendo. Olha pra cima. Roubei todo seu loot mesmo. Cadê você? Não, não, eu quero fazer ela voar. Ah, agora você encolheu. Não, Ah, mas pousa ele é pra ver, bom. pousa pra ver. Gravei.